Olá, boa noite. Nós estamos aqui gravando o terceiro episódio do Hashtag Espaço na Defesa TV. E hoje aqui com a gente, o pessoal da equipe do ClimaCast, que é composta por alunos em Ciências Atmosféricas lá da Unifei, da Universidade Federal de Itajubá. Pessoal, tudo bem? Como vocês estão? Tudo bom? Tudo certo. Legal, bom ter vocês aqui com a gente, gravando esse episódio, para apresentar a equipe de vocês e falar um pouco sobre meteorologia para o público aqui da Defesa TV e do Hashtag Espaço. Vou pedir para vocês estarem se apresentando, para a gente conhecer vocês. Bom, meu nome é Ivana, né? Como o Matheus já disse, nós somos todos alunos de Ciências Atmosféricas aqui na Unifei. Eu estou no último período, vou me formar agora, se Deus quiser, em dezembro. E eu estou aqui de Itajubá mesmo, sou daqui e estou estudando aqui. Aline? Bom, eu me chamo Aline, eu estudo Taiwana também, só que eu vou me formar só no ano que vem. Eu sou de Guaratinguetá. Bom. Oi, meu nome é Juliano, sou da cidade de Cunha, interior de São Paulo. Também sou estudante da Unifei, Ciências Atmosféricas. Estou no oitavo período, acho que é isso. Oi, meu nome é Thaís. Assim como meus colegas, eu faço ciências atmosféricas na Unifei, estou no oitavo período também. E eu sou de São José dos Campos, São Paulo. Oi, meu nome é Flávia. Eu também faço ciências atmosféricas na Unifei. Eles são todos meus colegas. Eu vou me formar esse ano, estou no último período. E eu sou de Pedralva. Oi, meu nome é Raquel, eu também estou no último ano de Ciências Atmosféricas da Unifei e eu sou da cidade de Caxambu, sou de Minas, mas estou morando em Itajubá agora. Legal. Aí faltou eu, né, me apresentar para vocês que ainda não me conhecem. Eu sou o Matheus, sou o apresentador do Hashtag Espaço aqui na Defesa TV. Eu sou engenheiro aeronáutico e espacial pela Universidade do Vale do Paraíba, aqui em São José dos Campos, e eu sou de Cachoeira Paulista, que é uma cidade aqui do Vale do Paraíba também. Acho que o pessoal que é de Guará e Cunha deve conhecer por ser pertinho. Uhum, e é também relativamente perto ao sul de Minas. Inclusive, é a cidade onde a gente tem o CPTEC, né, que é um dos órgãos nacionais responsáveis pela previsão de tempo que a gente vai estar falando aqui. E vamos lá. Eu queria saber de vocês o que é o ClimaCast. Bom, o ClimaCast surgiu a partir do incentivo da nossa professora Michelle. Ela dá aula de meteorologia sinótica para a gente lá na Unifei. E ela pediu para uma pessoa, a Heloísa, hoje em dia ela trabalha na Amper, que é uma empresa de consultoria de meteorologia. E ela pediu para ela ajudar a gente nessa parte de mídia social, que ela queria que a gente participasse de algum projeto assim e desenvolvesse nossa experiência nessa área. Aí eu e a Thaís, a gente começou um pouco pensando sobre isso, meio por fora. Aí depois a Ivana e a Raquel se uniu a gente, e aí foi quando começou a desenrolar mais. E aí a gente criou a página, se não me engano, foi dia 5 de agosto. E hoje a página já está com 560, 570 seguidores, sim, em menos de um mês. Então, a gente está tendo um crescimento bastante legal. E passou uma semana, a Aline e a Flávia também entraram junto com a gente, que a gente viu que a gente necessitava de mais pessoas para fazer esse trabalho que a gente faz. A gente coloca curiosidade, coloca previsão do tempo, então demanda bastante trabalho, então a ajuda é sempre bem-vinda. Só para completar, a gente, assim, a nossa principal intenção é porque a gente, como estudante, quando a gente começa a saber da meteorologia, a gente vê que está muito presente no nosso dia a dia. Porque todo mundo tem a curiosidade, tanto de chuva, né, a pergunta que a gente mais recebe, vai chover? Quanto de saber por que o céu é azul, a questão do arco-íris e outras curiosidades, ou que a gente vê, né, termos muito técnicos e que são muito aplicados no nosso dia a dia. Então, a nossa intenção é essa mesmo, é traduzir, né, deixar o mais simples possível numa linguagem acessível, mídia social, Instagram, uma informação que é ciência. Eu acho que vale também falar que é para dar uma divulgada também. Se for parar, pelo menos eu, quando eu entrei no curso,
e tinha tantas áreas assim que a gente podia atuar. Então, é bom também para dar uma divulgada na nossa profissão, que não é só ali fazer previsão meteorológica, tem muito mais coisa para você fazer. Você pode procurar emprego em diversas áreas. Eu acho que isso é um ponto importante também, de ter a divulgação maior da nossa profissão do Climacast. Sim, e uma galera também manda mensagem pra gente na DM do Instagram falando que depois de ver a paz assim, surgiu um interesse na meteorologia. Uma galera falando que tem vontade de fazer, então essa divulgação sobre esse assunto eu acho bastante importante para também fomentar novos meteorologistas, né, que é uma profissão muito importante. Sem dúvida. Então, falaram um pouco sobre meteorologia, sobre o curso de vocês, né, sobre a intenção do Climacast. E para a gente que não sabe, não conhece o que é a meteorologia em si e o que é estudado nisso, para a gente que é leigo mesmo, né, e o máximo que conhece disso é a previsão do tempo que passa na TV ou vê pelo celular ou por algum aplicativo, se vai chover, simplesmente só se vai chover ou se vai fazer sol no dia. Basicamente, o que é a meteorologia? Bom, a meteorologia, ela é uma área da ciência, né? E o que ela estuda? Ela estuda a atmosfera, né, da Terra e todos os fenômenos que nela ocorrem. Aí você me pergunta, mas o que são os fenômenos? O que é? Desde a formação de nuvens, a questão da chuva, até os ciclones, o efeito estufa, que é um acontecimento natural, El Niño, La Niña, tudo que a gente vê sempre falar, a gente estuda. Tem tanto o curso técnico, né, quanto a graduação. No caso da gente, a graduação em Ciências Atmosféricas equivale ao bacharel em Meteorologia e ela tem duração de 4 anos, é um curso da área de exatas. E o que a gente faz? Desde o começo, né, a gente tem toda uma grade básica de matemática e física, cálculo até flacheta, para poder entender a relação entre essa parte de equação matemática, as meninas até vão explicar mais para frente, com relação ao que está acontecendo na atmosfera, porque tudo tem uma explicação física e matemática. Então, a gente faz essa ligação entre uma coisa que a gente vê, teoria física e matemática, com os fenômenos que acontecem e que todo mundo conhece. Legal. Meteorologia era um curso que eu queria fazer, eu queria muito ter feito, mas acho que a engenharia me chamou para fazer engenharia aeroespacial quando eu tive que decidir o que eu iria fazer da vida. Mas é muito legal essa área. Eu queria saber um pouco também, representando as pessoas que também não conhecem, como a meteorologia surgiu, onde ela surgiu, quando, quem foram as primeiras pessoas que começaram a trabalhar com isso. A gente sabe que, rupestramente, né, em séculos de descobrimentos e grandes navegações e tudo mais, as pessoas devem ter percebido formas de pensar a meteorologia, analisando o céu, analisando o comportamento dos astros e tudo mais. E aquela história de que dos primeiros cálculos e que precisavam mais de 50 mil pessoas para fazer um cálculo meteorológico abstratamente perfeito ou prático. Quando, assim, para a gente entender, como a meteorologia surgiu e onde ela surgiu? Então, como você, Matheus, né, você mesmo disse, a história da meteorologia está presente desde a era primitiva. Quando a gente pensa lá nas pinturas rupestres, já tem meteorologia, porque os homens primitivos precisavam saber questão de chuva, tanto para comer quanto para dormir. Hoje a gente pode dormir no céu aberto, hoje não pode, ou está muito quente, está muito frio, enfim. Eles tinham essa percepção desde a era primitiva, embora nem sonhavam em se falar em meteorologia, né? Estudar isso era uma coisa, nossa, extremamente abstrata. Logo após, os gregos vieram para tentar relacionar. Choveu, é um deus que está castigando. Então, eles queriam também relacionar essas questões meteorológicas e astronômicas com deuses. Justificar que era castigo, era tudo, né? A mitologia grega é muito rica quando a gente pensa nesse sentido. Mas a meteorologia em si começou entre o século XIV e século XVI na Europa, né, na Inglaterra, porém ainda sem rede de estação, sem nada disso. A partir do século XVI foi que o que a gente conhece como meteorologia moderna. E o quê? Foi quando começaram as redes de estações, monitoramento, assim, tudo muito primitivo, né? A gente está falando do século XVI. Dependia muito do serviço humano, não era nada automatizado,
mas começaram a surgir os primeiros instrumentos que, embora rudimentares, serviam para essa interpretação do que estava acontecendo na atmosfera. A partir do século 17 e 18, entra o que a gente chama hoje de meteorologia, a parte de estudar a matemática e a física com o que ocorre na atmosfera. E com isso, os estudantes, os historiadores começaram a entender o que estava acontecendo na atmosfera. Né? Conseguir, assim, não só uma coisa observacional, está chovendo, não está. Ah, mas por quê? Enfim, buscar, né, explicações para isso. No século XIX, foi quando surgiu a parte de climatologia, porque já tinha, né, desde o século XIV, observações, então começaram a serem feitas, como funciona, né, o clima, observações longas. E a partir da criação do 1843 do telégrafo elétrico, foi possível aplicar para o tempo. A gente confunde também, né, mas vai tornando uma coisa momentânea, vai podendo fazer essa aplicação no dia a dia, não só como é o verão ou como é o inverno, não, como é essa semana. E daí para cá, século XIX, século XX, com o desenvolvimento da computação, a meteorologia vem ficando cada vez mais acurada. A cada vez, assim, a gente brinca até que não tem uma linguagem programação atual, porque a cada semestre, praticamente, tem uma linguagem nova de programação ou um modelo está saindo, enfim, as coisas ficam ultrapassadas muito fácil, porque a tecnologia vem tomando conta e com isso vai ficando mais afinados os resultados e dando maior acurácia, tanto em relação aos instrumentos, né, que agora a gente tem radar, radiosonda, satélite, além das estações automáticas e convencionais. E tudo isso melhora a questão da informação meteorológica. Legal. A gente vê, né, que uma boa parte, pelo menos o que eu entendo, é que uma boa parte desses grandes avanços na meteorologia surgiram devido à computação para esses supercomputadores, né, que a gente tem o Tupan aqui do INPE, modelos de outros países, da NOAA americana, e tudo mais. Muito se deve, então, realmente, aos avanços na computação, né, para capacidade de processamento de vários cálculos o mais rápido possível. Porque tem até um professor nosso que brinca que antigamente os cálculos eram feitos todos à mão. Então, quando ele terminava o resultado para saber se ia ter chuva ou não, já tinha chovido, já tinha destruído tudo e não tinha mais o que fazer, porque a chuva já tinha caído. E o resultado, embora tivesse certo, não era otimizado. Porque o que adianta depois que choveu você saber que a conta está falando que vai chover? Sim, e sobre aquela história que você comentou que precisaria de mais de 50 mil pessoas para fazer os cálculos à mão. E esse cara, ele chamava Richardson, e ele era filósofo, matemático, físico, e ele tentou fazer a previsão para um dia seguinte para um lugar da Europa, só que até ele terminar os cálculos, ele demorou cerca de 6 meses. Ou seja, não adiantou em nada os cálculos que ele fez em questão de previsão, mas com certeza já foi um grande avanço e também ele viu que a presença de uma linguagem mais otimizada, de uma otimização nessa parte de cálculos era necessária. Então pode ter sido daí um start para a previsão como a gente conhece hoje. E isso também mostra que como a meteorologia tem tanta física, tanto cálculo, tantas coisas, porque é tão otimizado hoje em dia que muita gente às vezes acha que é só olhar para o céu e a gente já vai saber como que vai ser a próxima estação, né? Então, a gente olhando para a história da meteorologia, a gente vê como que é recheado de cálculo e física a nossa profissão e essa área. Sim, sim. Dá para ter uma leve imaginação dos cálculos que tem por trás, só de pensar no tamanho dos computadores que fazem eles, né? E, então, para a gente entender um conceito mais amplo, qual é a diferença entre o clima e o tempo? E por que a gente fala previsão de tempo
E a gente quer saber do clima. Então, os dois, tanto o tempo quanto o clima, eles tratam de variáveis meteorológicas. Isso acho que é fato, né? A gente trata sempre da pressão, da temperatura, umidade, precipitação, enfim, o que está acontecendo. E a diferença é a questão da escala temporal. O que que acontece quando a gente fala de tempo, a previsão do tempo? É uma coisa de horas, de dias, para as próximas 24 horas ou para uma semana. O tempo está sempre mudando, é uma coisa dinâmica. Hoje tá de sol, amanhã pode não estar. Ou, aliás, no final da tarde já pode ter chuva. Então, o tempo está sempre em movimento, em constante mudança. O clima já não. O jeito mais fácil de exemplificar são as estações do ano. Porque a gente caracteriza, né, que o verão aqui no Sudeste. A gente tem o quê? Um verão quente e com precipitação, com chuva. O que que é isso? Isso é uma característica do clima. Porque há mais de 30 anos, observou dados, né, de temperatura, de precipitação, para ver que o verão é assim, ou que o inverno é frio e mais seco. De qualquer forma, o clima, a gente fala que são normais climatológicas, que são estudos de dados de 30 anos, enquanto o tempo é uma coisa que está em constante mudança. É aquilo de uma hora, duas horas, três horas, é a previsão do tempo e está aí. Quando a gente fala até de mudanças climáticas, que eu acho que é até legal dar um adendo, é em relação ao clima, porque são mudanças a longo prazo. A gente fala de um aquecimento da atmosfera, aquecimento da superfície da Terra, há 100 anos, 200 anos, tipo assim, é a longo prazo, é o clima, não é tempo. Enquanto o tempo é o quente de hoje para amanhã, ou enfim. Então a gente pode entender o clima como a configuração, né, a característica de como é o tempo ao longo dos dias, mas para uma grande parcela do ano, para uma determinada região. Assim como é. Isso. A gente define o clima com, que nem eu disse, são 30 anos de observações do tempo. A gente pega o tempo 30 anos e daí a cada 30 anos sai uma nova configuração de como é o clima de cada região. E é até que a gente tem, né, que aqui no Brasil mesmo tem diversos climas. Sim, eu falei, no verão ser aqui no Sudeste. Porque se você for para o Nordeste, já não tem chuva não é o mesmo padrão de chuva, né? Sim. Tanto no inverno quanto no verão, ou mesmo calor lá no Nordeste, não tem frio que tem aqui no Sudeste. Ou no Sul é muito mais frio. Então, são características do clima que um mesmo país, às vezes até um mesmo estado, pode ser diferente. Sim. O Sul de Minas, Norte de Minas, enfim. E isso... No Brasil, acho que é um dos lugares que a gente mais percebe isso. Nos Estados Unidos também, se for na Califórnia, se você estiver ali em Los Angeles, é sol, andar um pouquinho ali pro leste, você chega nas montanhas com neve. E aqui no Brasil, eu percebo muito isso quando eu vou pro norte. Às vezes a gente tá aqui em São Paulo, né, em Minas, e tá super, super... o tempo seco, né? E você chega lá no norte, tá muito chuva, muita chuva, muito quente. Eu viajei para uma vez para Tocantins, né, para Tocantins no Norte, e foi em janeiro. E aqui em São Paulo a gente estava no alto verão, né, todo mundo na praia, muito calor, muita chuva de fim de tarde. E lá em Tocantins, esse calor, né, já tinha passado no mês de setembro, outubro, e janeiro era temporada de chuvas, mas era uma chuva assim, totalmente diferente da chuva que cai aqui em São Paulo. Cada pingo de chuva dava uns 3 da chuva que cai aqui. E é muito mais tranquilo o tempo. O verão, né? Esse verão de janeiro lá, em termos de alta temperatura, do que aqui. Era um clima mais tranquilo, mais agradável. Pelo menos para mim, eu senti essa diferença comparando aqui com São Paulo. Mas vamos lá para mais uma parte. Quais são as áreas de atuação da meteorologia? Bom, é sempre importante a gente falar, né, que quando a gente entra na faculdade, abre um leque e não é só a previsão do tempo. A previsão do tempo, sim, a gente pode dizer que é o carro-chefe da meteorologia, né, é o que todo mundo conhece. E o que a gente faz? A gente estuda as condições do clima para aplicar no tempo. A partir dos modelos, os supercomputadores que a gente disse, né, eles simulam como vai ser as condições e com base no que a gente sabe do clima, que eu já comentei, de como é o comportamento dessas estações e tudo mais, a gente consegue estimar e prever como vai ser o tempo nos próximos dias. Então, a previsão é a área principal
embora não seja a única. É. Além disso, tem muitas outras áreas de pesquisa e de aplicações com consultoria, por exemplo. Como quando a gente fala, tem a parte de agrometeorologia, o quê? É, o meteorologista ele tem capacidade para falar para uma empresa ou um produtor rural qual a melhor época de plantio, de colheita, porque cada cultivar vai depender. Algumas cultivares precisam de frio, né, para poder germinar, outras não podem com frio, para outras o frio é extremamente prejudicial. É, tudo isso vai variar também com a umidade, o regime de chuva. Então, o meteorologista consegue analisar essas características para cada região e para cada cultivar. Tem também a parte de operação, que a gente comentou, que é em relação ao trânsito, tanto no ar dos aviões quanto das águas, né? A Marinha mesmo desenvolve a Marinha tem meteorologistas, né, no serviço, e a parte de ar, os aeroportos, mesmo o voo comercial, precisa ter a liberação de um meteorologista. O meteorologista, ele analisa as condições, né, do tempo, ele vê como está a atmosfera para poder falar se está ok ou não a questão de um avião decolar, pousar e tudo mais. Em relação tanto à vida animal e vegetal quanto à parte de ambiente, né, existe a biometeorologia e a meteorologia ambiental, que tratam essas relações com o ambiente. Por exemplo, no caso de poluentes, né, o vento transporta poluente de uma capital para um interior, ou a parte de calor também transporta massa de ar frio, massa de ar quente. Tudo isso vai influenciar, né, no ambiente. E a questão de nossa vida, que é a biometeorologia. Por exemplo, alguns mosquitos, a gente relaciona o clima com a saúde, alguns mosquitos são suscetíveis ao calor, outros, eles não aguentam o calor, né? Eles só proliferam em temperaturas mais frias. Então, tudo isso, o meteorologista consegue aplicar, né, a questão do que a gente estuda no dia a dia, melhorar a situação de dia a dia. Tem também a parte da hidrometeorologia, que analisa questão de eventos extremos, enchentes, chuvas, secas, e a gente consegue, com base nos modelos, com base na previsão, amenizar, né, auxiliar o planejamento urbano, principalmente questão de construção e encosta, como também de... precisa emitir um alerta para a defesa civil. O meteorologista quem faz isso? Tem um potencial de chuva para inundação. A defesa civil é encarregada de responsabilizar a população, avisar a população. Mas o meteorologista quem tem que falar para a defesa civil? Olha, a chuva está vindo. Olha, tem perigo de transbordar, pode dar enchente. E embora é tudo previsão, né, não é incerto, tem essa acurácia dos modelos e tudo mais. E por fim, tem também a parte de instrumentação, que eu acho que talvez é uma das mais técnicas, porque tanto projeta quanto desenvolve e opera os equipamentos, que é o que a gente vê, o termômetro para medir a temperatura, o pluviômetro mede a precipitação, barômetro para pressão, o radiômetro para radiação ultravioleta, o anemômetro para o vento, e tudo isso depende tanto do meteorologista interpretar esses dados, né, porque vai servir de base para todas as outras áreas, como também manipular esses instrumentos. Na faculdade mesmo, a gente tem uma matéria de instrumentação que a gente tem que ficar lá, ajoelhar na grama e ver se a altura do reservatório que mede a evaporação está certa, se não tem nenhum erro de leitura e tudo mais, porque depende do meteorologista, não é simplesmente... O instrumento não faz sozinho nada, não, né, não é autossuficiente. Essa parte de validação dos dados é uma parte bem importante na meteorologia, porque não basta só você instalar o instrumento e ele já te dá os dados. Você ainda tem que validar esses dados para ver se esses dados estão confiáveis e tão coerentes com o que está acontecendo. Então, meteorologia é bem importante nessa parte de instrumentação. E a gente falou, então, um pouco sobre as áreas de atuação, e vocês falaram um pouco sobre os equipamentos, né, que são utilizados. E quais são os instrumentos assim, que são usados no geral para observar essas variáveis? E quais são as variáveis que são observadas para fazer a previsão de tempo? O que se observa na atmosfera para fazer a previsão de tempo?
tempo, ela é dividida em três etapas. A gente tem a etapa da análise, a etapa da previsão e o do pós-processamento. Na etapa da análise, é onde a gente vai obter os dados. E esses dados, eles são os dados de diversas variáveis, que vão desde temperatura, pressão, umidade, radiação, chuva, entre outras muitas variáveis. E esses dados, eles são obtidos a partir de estações meteorológicas convencionais e automáticas. Nas convencionais, a gente vai ter diversos instrumentos, como termômetro para medir a temperatura, barômetro para medir a pressão, anemômetro para medir a velocidade do vento, heliógrafo para medir a atuação da ação do sol e o pluviômetro para medir a precipitação. Já nas estações automática, isso é feito tudo por sensores, são medidos por sensores. Agora também a gente tem os dados de radiosondagem. A radiosondagem, ela é um balão que tem acoplado a ele sensores que são soltos em aeroportos para saber a condição de estabilidade da atmosfera por causa dos aviões. Esses dados, esse sistema, ele mede desde temperatura, pressão, umidade e ainda constrói, né, um perfil vertical da atmosfera a partir do momento que ele é solto. A gente tem também as boias oceânicas, que ficam no mar e elas possuem sensores que vão medir a temperatura do ar e a temperatura da superfície do mar. Vai também medir o índice de salinidade, correntes oceânicas, além de umidade, precipitação. Depois disso, a gente também tem os dados de radar. O radar, ele é muito importante porque ele consegue acompanhar o deslocamento de uma tempestade, que é uma nuvem de chuva. Ele consegue também saber a velocidade desse deslocamento e a intensidade dessa nuvem. E a gente também tem os dados de satélite. O satélite, ele consegue acompanhar desde a formação até a dissipação das nuvens. E ele consegue inferir sobre a temperatura do topo dessa nuvem. E quando ele faz isso, a gente consegue saber se essa nuvem vai ter água líquida, se ela vai ter gelo, se ela vai ter neve. E além de tudo, o satélite ainda consegue acompanhar os focos de queimadas, desmatamento. Então, todos esses dados, eles são colhidos, eles são tratados, porque cada dado tem uma grade de um instrumento, então eles são tratados para poder ser incluso nos modelos de previsão. Porque esses modelos, aí a gente já entra na parte da previsão, onde esses modelos, eles são alimentados por todos esses dados tratados. E assim ele vai conseguir, por meio de leis físicas, prever como a atmosfera vai estar para os próximos dias. Só que quando eu falo isso, parece bem fácil. A gente coloca um dado ali e ele calcula umas equações e está pronto. Mas não, porque é um dado bastante pesado. Então, só os supercomputadores conseguem fazer isso. Porque não é simples e nem a gente não tem memória para isso. Então, são os supercomputadores. Aí, eles vão calcular equações de dinâmica, termodinâmica, leis físicas. E depois de todo esse cálculo, ele vai liberar um dado final. Nesse dado final, a gente vai ter a parte do meteorologista, onde vai entrar o pós-processamento. Porque aí sim, o meteorologista vai pegar esse arquivo final e ele vai analisar para identificar os mais diversos sistemas que podem estar ali. E ele vai plotar figuras sobre temperatura, pressão e essas figuras que ele vai plotar é para os mais diversos níveis da atmosfera, vários níveis de pressão. E essas figuras que você mencionou, são os que a gente copiou, os gráficos e as animações, as cartas sinóticas e tudo mais, todos os dados que a gente recebe, então, digamos assim, os resultados da análise do meteorologista depois que os supercomputadores processam os dados.
São, sim. Legal. É, para o pessoal que faz navegação, né, a gente tem as cartas sinóticas. Para o pessoal que voa, a gente tem o METAR para os aeródromos, para os aeroportos. Depois a gente pode falar um pouquinho sobre eles também. É, você falou um pouco sobre as instrumentações, né, sobre as estações meteorológicas e tudo mais. É, nessas estações que são as automáticas, é, existe a telemetria desses dados para um centro de controle que receba o dado dessas estações automáticas? É feito por internet, por cabo, por satélite? Como que recebem os dados das estações que são automáticas? Então, normalmente, cada estação tem um data logger e que vai receber, né, os dados, tipo, por exemplo, assim, lá na Unifeira a gente tem uma estação que a técnica já recebe no computador, consegue baixar em tempo real. E normalmente também, por exemplo, assim, se são estações de algum centro, né? Cada estação completa é de um centro. Então, todos esses dados também vão para o centro, além de cada estação para o seu local de instalação. É, o data logger vai recebendo coisa por telemetria, essa palavra aí. E existe também um centro internacional que recebe essa... dados do mundo todo. Agora eu não me lembro ao certo o nome desse centro, mas ele recebe informações meteorológicas do mundo todo. Aí esse centro ele também vai passar, vai fazer uma validação desses dados e redistribuir para determinadas administrações, como o NOAA, que é responsável pelo GFS, tem a organização também do ICMWF. Então, tem sim um centro que junta essas informações e disponibiliza de uma forma mais fácil. Às vezes pago, às vezes gratuitamente, mas tem sim. Sim. E uma estação, por exemplo, quem pode ter uma estação? Tem que ser uma instituição? Ou eu posso montar uma estação automática em casa, em fazenda, em algum lugar? Pode sim. É, inclusive, tem muito produtor rural, tipo assim, quem vive do agronegócio, que tem uma estação de temperatura, umidade, tanto no seu chão ali, né, na sua plantação, quanto no ar do seu terreno. Tipo assim, quem tem plantação muito grande tem várias estações. É caro, mas para quem vive do agronegócio, é um investimento, assim, porque daí consegue saber exatamente o que está acontecendo, né, ali pertinho. Não precisa ser sempre, não. E essas estações automáticas que as pessoas têm, né, como os produtores têm, elas também podem enviar dados para os centros. Não precisam necessariamente ficar restritos ali à fazenda. Não. Podem. Inclusive, a gente também consegue usar, por exemplo, a gente nessa parte acadêmica, são dados válidos para a gente usar para pesquisa, para tudo mais, desde que a estação esteja devidamente calibrada, tudo instalado, né? Tipo assim, dados coerentes, que às vezes a gente vê numa estação que marcou, tipo assim, num dia que a gente viu que tá muito frio, tá marcando 20 graus. A gente sabe que não é porque aconteceu algum problema e tudo mais. Mas desde que os dados estejam calibrados, eles são válidos para uso, para qualquer uso, né? Qualquer tipo de uso. Legal. É isso que eu ia falar, o meteorologista entra um pouco nisso também. Se você chega os dados, você tem que ver se o dado está bom para uso ou não tá. Porque muitas vezes, como a Ivana falou, chega dado para gente... a gente tem que excluir o mês inteiro, porque não tem como usar o dado, porque não estava calibrado. Às vezes ele expõe coisa para mim de umidade do lado de um rio. Óbvio que não vai ser uma medida real, então aí a gente tem que descartar. Então, essas estações que não são dentro de centros meteorológicos, a gente tem que dar uma olhada só nisso. Se o dado realmente é real, se a gente consegue confiar nele para usar na nossa previsão. Sim, e... para a instalação de uma estação, não é só você, comprei o equipamento e vou instalar. Você tem que ver toda uma logística. Por exemplo, como a Aline falou, de não, por exemplo, instalar perto de um rio, e, por exemplo, a umidade do rio ou a própria temperatura que é influenciada ao redor ali pelo rio pode influenciar nas medições de temperatura. Então, sempre é fundamental a participação de meteorologia. Registra, tanto na parte de calibração, na parte de instalação, na parte de validação. Então,
bem importante. É, a gente tem umas regrinhas, né, que são até apresentadas para a gente no curso. A gente tem uma listinha de regras que a gente precisa seguir para montar uma estação, que ela realmente vai ser válida, tem tudo de cerca, tem assim... Tem que ser em cor branca. É, tem muito fator que influencia. Para a radiação do sol não afetar. É, você pode montar onde você quiser. Agora, se os dados vão ser realmente válidos ou não, aí já é outra história. Às vezes pode ser válido para a sua situação, mas outra pessoa não vai conseguir usar. Sim, entendi. E além dessas estações, né, a gente tem os balões meteorológicos, que são lançados principalmente do solo dos aeroportos, dos aeródromos, para ver, analisar, né, a meteorologia ali na região. Temos os nanosatélites também que já estão operando, além dos balões meteorológicos. Navios, né, e aviões também compartilham os seus dados de meteorologia com um sistema complexo. Então é uma rede, né, uma rede imensa, integrada a tudo isso. Sim, a gente precisa de informação não só de um equipamento, mas de toda uma rede de vários lugares, de vários tipos de equipamentos diferentes para a gente chegar em um consenso, em um caminho certo para fazer uma previsão ou para fazer qualquer que seja o estudo. É, muita gente acha que é fácil fazer a meteorologia, mas é aí que a gente vê que não é fácil você fazer uma previsão, algo do tipo, porque a gente tem muita ferramenta, tem muito site, muito satélite para pegar dados, só que a gente tem que saber colocar, acoplar tudo isso para conseguir ver hoje qual que eu vou usar, para o que eu preciso, qual site que vai ser mais ideal para a previsão que eu preciso fazer. Sim, não é só olhar para o céu e saber se vai chover ou não. Você é mais do que isso, muito mais. Eu falei na satélites ainda, pensando já nesse conceito dos CubeSats, do New Space, mas eu deixei de falar dos satélites que a gente já tem, né? Satélites para meteorologia mesmo, como os construídos aqui pelo INPE mesmo, e os satélites de outras constelações. E no Brasil em si, a meteorologia no Brasil, a gente sabe que é muito ligado ao INPE, né? Ao CPTEC do INPE, mas o Centro de Previsão do Tempo do INPE, mas a gente tem também o CEMADEM, a gente ouve falar do INMET e de tudo mais. Como que é feita a previsão no Brasil? Quais são os institutos, empresas que trabalham com esse desenvolvimento nessa área aqui no Brasil? Então, como você já falou, os principais, né, que a gente sempre ouve falar é o CPTEC, né, que é o Centro de Previsão do Tempo e Estudos Climáticos do INPE. E o CPTEC fica em Cachoeira Paulista, como você já viu comentado também. A gente tem o INMET, que é o Instituto Nacional de Meteorologia. E além desses nacionais, né, que a gente tem também os institutos estaduais, por exemplo, o CIMEPAR, que é o Sistema Meteorológico do Paraná, que fica lá no sul. A gente também tem a FUNCEME, que é a Fundação Cearense de Meteorologia e Recursos Hídricos. Então, além desses nacionais, a gente tem esses estaduais também. Eles são os principais, né, que a gente mais ouve falar. Aí também temos o CEMADEM. O CEMADEM é o Centro Nacional de Monitoramento de Alerta de Desastres Naturais. E o objetivo deles é exatamente esse, dar alerta para a cidade, para prever e ajudar a população, né, nos desastres naturais. Agora, a empresa, as principais, né, que a gente mais ouve falar aí, é o Climatempo, a empresa privada, a Somar, a Metsul, e acredito que essa seja as principais aí do Brasil. Sim. E da onde a gente consegue esses dados? O Brasil possui satélites meteorológicos, né, para fazer essas análises. Vocês podem falar um pouco sobre esses satélites, quais são? Se os dados deles são compartilhados entre o INPE e as empresas privadas que fazem a previsão também? Então, os satélites brasileiros que a gente tem, eles são para observação da superfície terrestre, por exemplo, vegetação, foco de queimadas, que eu vou citar um pouco deles. Agora, satélite meteorológico do Brasil a gente não tem, um satélite meteorológico nosso. A gente tem, por exemplo, o Kibers e o Amazônia 1, que o Amazônia 1 está para ser lançado,
E o objetivo dele é exatamente esse, monitorar o desmatamento, principalmente na área da Amazônia. E o objetivo dele é esse, é observação das superfícies terrestres. E a gente também tem o CIBER também já teve várias gerações dele. Ano passado, se não me engano, foi o 4A, que o CIBER é o satélite sino brasileiro de recursos terrestres. Ele foi desenvolvido junto com a China, com o INPE, né? E ele também está em operação. E o primeiro satélite que a gente lançou projetado aqui no Brasil foi lançado lá em 1993. Só que o objetivo dele é sistema de coleta de dados e até hoje também ele está operacional. E esse Amazônia 1 está lançado. Agora, só que o meteorológico o Brasil não tem. Não. Então, não. Eu não sabia que a gente não tinha satélites meteorológicos. Então, felizmente. De qual satélite, então, e de qual equipamento o CPTEC recebe os dados para fazer as análises? Ah, a gente recebe do GOES, né? GOES, cada um fala de um jeito, que é dos Estados Unidos, é um satélite geoestacionário, e a maioria que a gente pega é deles, mas a gente também tem o Aqua, o Terra, que são satélites polares, e a gente também pega dados deles. Mas o mais completo, o mais caro, o melhor de todos é o GOES. O GOES. É, sim. Quando a gente vê as previsões e tudo mais, principalmente no site do CPTEC, a gente vê a referência como GOES mesmo. Sim, sim. É, eu ia até falar que no site do próprio INPE, CPTEC, ele tem umas abas de satélite, onde ele fornece imagens gratuitamente. Então, a gente pode acessar quando a gente vai fazer alguma pesquisa ou vai olhar algumas imagens de satélite, que aí varia, que aí... Às vezes a gente olha para um determinado canal que a gente fala, que tem o visível, o infravermelho, aí cada um serve para alguma coisa. Aí a gente olha lá no site do INPE e está disponibilizado para a gente. É legal, essa parte do sensoriamento remoto é uma área bem interessante também, dentro da engenharia espacial. É, e vocês falaram um pouco sobre os satélites geoestacionários, a gente falou um pouco sobre tipos de órbitas e o que são satélites geoestacionários aqui no programa, no episódio que a gente gravou com a Thaís, uma engenheira aeroespacial também, e a gente falou um pouco sobre o lixo espacial e os tipos de satélites. Está aqui na Defesa TV também, e o link para acessar esse vídeo vai ficar aqui na descrição também. E vamos continuar então. Dentro dessa área de aplicações da meteorologia, no campo da aviação e dos foguetes espaciais, foguetes de sondagem, foguetes suborbitais, a gente tem o METAR, né, que é a base de dados de meteorologia que é usada na aviação para determinar quais são as características ali dentro de um determinado aeroporto e tudo mais. É, como a meteorologia ajuda, então, na aviação e nos lançamentos de foguetes? Vocês podem falar um pouco sobre isso? Então, como você disse, é bastante usado o METAR, né, que ele dá um boletim meteorológico, e ele é utilizado para fins aeronáuticos, então, em aeroportos, costuma sempre ter um, e ele representa tipo, uma codificação, ele vem código e ele traz todas as variáveis atmosféricas que precisa para lançamento de foguetes, para aviação mesmo, para deixar aviões decolarem e pousarem. E falando um pouco dos dois separadamente, tanto a parte do foguete quanto a parte da aviação, é extremamente importante você saber quais são as variáveis meteorológicas que estão atuando. Porque a gente acha que é só chuva, mas não. Até a densidade do ar ela vai interferir numa decolagem, por exemplo. Porque se nas horas mais quentes, o ar se propaga mais fácil. Então, é isso que coloca em risco a segurança das pessoas, aí o ar fica rarefeito, você precisa diminuir um pouco a carga do seu avião para conseguir deixar a segurança. Você também usa muito as variáveis meteorológicas para ajudar no desempenho de um avião, por exemplo, quando você pega uma corrente de jato a seu favor, você economiza muito combustível,
Só que aí também tem a contrapartida. Se você for passar por uma corrente de ar que está contra o seu destino, você vai ter que economizar muito mais energia para conseguir romper esse atrito e conseguir ir mais rápido. E, óbvio, tem a parte de tempestades, que é a mais importante. Hoje em dia, os aviões eles são, né, configurados para ele aguentar uma certa quantidade assim, de tempestade, impacto com alguns objetos com hidrometeoros. Então, é muito importante você saber, só que chega uma certa tempestade muito forte que ainda começa a ser danoso para as aeronaves. Então, se tiver uma tempestade muito forte se aproximando, não é bom que você decole um avião. E também tem os nevoeiros, né? Principalmente para os aviões, porque o nevoeiro ele se forma muito rápido e ele impacta diretamente na visibilidade do piloto. Então, se tiver um nevoeiro na hora da decolagem ou na hora de pouso, eles não deixam o avião pousar ou decolar, porque o motorista ele não vai conseguir ver nada. Então, aí tem essa parte. E falando um pouco dos foguetes, para os foguetes é mais perigoso ainda essa questão de variáveis meteorológicas. E a gente tem até um caso recente, né, que foi o lançamento da SpaceX com a NASA, que foi cancelado por causa de condição de mau tempo. E assim, tem que estar o tempo perfeito para um foguete ser lançado, porque principalmente a NASA, ela adota um limiar de velocidade de vento, se estiver acima daquele, ela não lança. Pode estar a um minuto do lançamento, ela manda parar tudo e não deixa o foguete sair da base, porque o vento, principalmente, ele interfere direto na trajetória que o foguete vai tomar na atmosfera. Então, você não pode ter isso. Se tiver uma temperatura para o foguete, temperaturas baixas, não pode, porque se for muito baixa, ele pode dar um congelamento na parte de fora do foguete, pode danificar vários equipamentos. Então, assim, para a parte de aviação e de foguete, é primordial, antes de qualquer coisa, você saber as variáveis meteorológicas daquele dia. E é o exemplo que você já comentou atrás, né? Sempre eles têm comentário, eles também lançam sempre radiofondas para saber todo o perfilamento da atmosfera exatamente no momento do lançamento e no dia das decolagens de aviões. Porque se não tiver no linear, vai ser tudo cancelado. Então, é muito importante você saber para segurança. Segurança e economia também, em relação à aviação. Até sobre o METAR, é legal que é um código e dá para identificar a entrada de brisa através do código. Quando tem chuva, ele mostra também. Se tiver chuva forte, ele dá um informe. Geralmente é de uma em uma hora, mas se tiver chuva, ele vai em menor tempo também, tipo, de meia hora. Então, é bem legal, é bem completo. Ela bastante variável meteorológica. Tem que ser sempre usado. O METAR, ele é bem completo, né? E o complexo ao mesmo tempo. É. Só a gente mostrar para alguém que não é da aviação, não é piloto em si, é até complicado de tentar explicar. Mas é legal essa parte da meteorologia dentro de um aeródromo, né? Que até a primeira vez que eu vi. A gente se assusta, né? É, quando vai ver. Até essa parte da meteorologia dentro dos aeródromos são legais. Também que eu vi um METAR, eu não entendi nada, porque tava um monte de letra lá, depois que eu entendi. Então, essa parte de aviação também é legal. Tem os aviões que eles põem para rodear a nuvem, para saber como é que está dentro da nuvem. Essa parte de aviação e meteorologia, ela é bem legal, ela é bem ampla. E aí chega a ser até um pouco perigoso, mas tem essa parte que fica tudo acoplado no avião, aí vai um piloto, sobrevoa. Ele não entra na nuvem, sim, mas ele fica sobrevoando ao redor para saber o que está acontecendo, tentar ter coisas mais detalhadas de dentro da nuvem, que é uma coisa que a gente não consegue ter muito. A gente vê bastante a NOAA, né, National Oceanic Atmospheric Administration lá dos Estados Unidos, fazendo voos sobre furacões e tudo mais, com os aviões deles, com todo o sensoriamento ali, para
para gerar então, imagens, gerar sensoriamento. Essa parte é bem legal também. Não sei se eu teria coragem, mas é bem legal. Você falou um pouco sobre as variáveis, né, que são observadas na meteorologia para descrever como vai ser a performance de uma aeronave. E nessa questão da temperatura, ela influencia diretamente no comprimento de pista que uma aeronave vai precisar para decolar. Então, se você tem uma pista muito pequena para você decolar, você vai ter que diminuir a carga do teu avião. Isso a gente consegue perceber bastante lá em Porto Alegre, no aeroporto de Porto Alegre. No verão, muitas vezes os voos são cancelados ou tem que partir com menos passageiros e tudo mais, porque a pista é curta e o ar na proximidade do asfalto da pista ele fica muito rarefeito, então você diminui a sustentação da aeronave. Consequentemente, tem que diminuir o peso para ela sair do chão. E é uma coisa que quase ninguém acha, que a densidade do ar vai interferir no aeronave, né? Mas interfere bastante. Está diretamente ligada à performance. A gente tem performance e desempenho, né? E na aviação, a gente entende a performance com a realização, o cumprimento daquele determinado desempenho. E cada voo vai ter uma performance, e na performance vai depender da pressão, da temperatura, de tudo mais, dessas variáveis que a meteorologia traz para a gente pelo METAR. Essas são as coisas que, quando a gente está lá fazendo check-in, embarca no avião e senta ali, o voo atrasa. São coisas que a gente nunca para pensar e não percebe, né? Que tá, tem toda uma gama de pessoas ali trabalhando por trás para um voo sair do chão. Sim, é uma união de vários profissionais em prol de um mesmo fim, né? Isso. Essa questão de aeroporto é bem legal. É, nessa questão de aeroporto é bem interessante. É até aquela questão que a gente falou da meteorologia estar aplicada no dia a dia. É uma coisa muito assim, quando a gente pensa densidade, pressão, o que, que isso tem a ver? Mas sem esses dados, não tem como fazer inúmeros serviços. Tal qual a aviação. Tá muito então, além sem esses dados, você põe até pessoas em risco, né? Porque imagina, você põe um avião lá, com ar rarefeito cheio de gente. Não vai ter o que fazer, você vai ter que dar uma diminuída. Então, entra no dia a dia, principalmente na nossa segurança nessa parte. Muita gente acha que não, mas entra. Sim, sim. A meteorologia está muito além da previsão do tempo somente, né? Como a gente está tentando mostrar aqui. Um pouquinho para o público, assim, sim, que gosta de consultar a previsão do tempo, de saber como que vai ser o próximo dia, de saber o que vai estar acontecendo. Quais são as plataformas que as pessoas podem acessar? A gente sabe que tem temos o Wind, né? Temos outros aplicativos que usam vários modelos, como o GFS e o ECMWF. Vocês podem falar um pouco sobre como funciona, por exemplo, o Wind e as bases de dados que eles utilizam, como o GFS e o ECMWF? Sim, primeiro eu vou falar um pouco sobre os sites que estão disponíveis para qualquer pessoa acessar, que não são todos que são liberados. Por exemplo, tem uma parte específica só de previsão do INPE, que é uma parte chamada GPT, que é Grupo de Previsão do Tempo. Essa parte precisa de um login e tem que ser fornecido pelo INPE. Posso espelhar na tela? Claro. Estão observando, hein? Sim, sim. Então, esse primeiro site é o mais famoso, e eu vou falar um pouco mais sobre ele daqui a pouco, mas é o mais famoso, é o INPE, onde ele tem uma interface bastante detalhada, bastante simples de mexer, tem um layout bem bonito. Aqui na direita a gente tem as variáveis, aqui, por exemplo, a gente consegue acessar, dá uma visualizada nos radares do que eles estão mostrando. Normalmente os radares eles mostram nuvens convectivas. Aqui a parte de satélite, onde a gente tem a parte do visível, nessa imagem aqui que vocês estão vendo. Aqui para hoje, dia 3 de setembro, a gente vê a presença de um ciclone que já está bem configurado nessa região do Atlântico Sul.
consegue mudar para a imagem do infravermelho, né? Então a gente vai ver a temperatura que é emitida pelas nuvens. Então, nuvens mais convectivas, normalmente elas são mais brancas, como essa aqui do ciclone, aqui próximo, um pouco na América Central. E a gente consegue até unir essas duas imagens. Essa é uma imagem de multicanal, que a gente chama, que é a união do canal visível ou do canal infravermelho. Esses canais, pode ser difícil de entender, mas funcionam basicamente como canais de televisão. Por exemplo, canal visível é um canal infravermelho é outro canal. Cada um vai mostrar um determinado tipo de coisa. O visível ele vai mostrar a energia que é refletida da superfície ou das nuvens, enquanto o infravermelho, o sensor de satélite vai captar a energia que é emitida. E aí a gente também tem a parte do vento, a parte de chuva, enfim, tem diversas variáveis. Aí tem os modelos também, que eu vou falar um pouco mais sobre eles, esse é o WMFIRS-FR. Mas partindo para outro site, esse aqui é da Earth, ele chama New School, e ele também fala o modelo de FS, da N7, que é novo. Também ele é bastante simples de mexer, que você pode mudar a camada de pressão, tem vento, temperatura, tem as projeções também. Aqui, para a previsão do tempo, também tem esse site do internet, que é o Instituto de Previsão Meteorológica. Ele também fornece os dados do GFS. Aqui a gente consegue ver dados de temperatura, de umidade relativa, pressão, e qualquer pessoa pode acessar esse site. Por exemplo, clicando no nível do PC aqui, a gente, por exemplo, hoje é dia 3, vou estar dia 4. Aqui a gente consegue ver uma previsão da manhã, na sexta-feira, da temperatura. Também tem esse site do INEMET agora, que é do modelo regional Cosmos, onde também tem diversas variáveis que qualquer pessoa pode ver. Basta entender um pouco de meteorologia. Tem temperatura mar, temperatura mínima, precipitação também, acumulada. E aqui as horas também, que você pode avançar no tempo. Você pode avançar no tempo, de acordo com as horas que você vai clicando. Tem esse site também que se chama RAMD, R-A-N-N-D. Não sei certo qual empresa ela é. Mas é um site onde você consegue ver imagens de satélite. Aí tem do GOES 16, tem do... Não sei se ainda está em operação. Mas tem um satélites japoneses também, europeu. E a previsão também tem essa. Tem um site que já entrega uma previsão pronta. É, por exemplo, o site do INPE, onde você pode buscar a cidade aqui, ele vai fornecer a previsão. Tem o site da Climatempo, tem o site da Somar. Mas a ferramenta mais legal para essa parte de previsão e modelagem, eu acho que é o Wind. Agora eu vou falar um pouco sobre ele. O Wind é composto por dois modelos, o SMWF, esse que está rodando agora, e o GFS. A gente pode ver que tem uma leve diferença entre os dois. E essa diferença, ela é basicamente por conta da resolução espacial desses dois modelos. O SMWF, ele conta com uma resolução de 9 km de pontos de grade, ou seja, entre um ponto de leitura e outro ponto de leitura, o SMWF ele consegue enxergar essa distância é de 9 km. Agora eu vou repetir, porque eu travei um pouco. O SMWF, esses pontos de grade, essa distância entre esses pontos de leitura, possui uma distância de 9 km. Enquanto o GFS ele possui uma distância de 22 km entre esses pontos de leitura. Isso faz com que esse SMWF tenha uma melhor resolução, então ele, consequentemente, consegue simular a atmosfera de uma forma melhor que o GFS. Tanto que o SMWF é um modelo preferido
entre analistas. E também a principal diferença entre esses dois modelos é a parte que, o GFS, ele, enquanto ele é gratuito, os dados dele são disponibilizados gratuitamente pela empresa NOAA, que é uma empresa dos Estados Unidos, que o Matheus já comentou. O SMWF, ele é composto por 34 países europeus. No entanto, a disponibilização dos dados desse modelo não é gratuito. É pago e também não é barato. Então, isso faz com que o GFS seja um modelo mais conhecido por conta dessa disponibilidade. No entanto, o SMWF, por ele ser administrado por 34 países, ele tem um maior poder financeiro, com isso vem também um avanço tecnológico, um avanço científico, um avanço informático, na área da informática, junto com isso, esse modelo acaba sendo preferido. Tanto que, se não me engano, em 2012 ou 2013, teve um caso de furacão nos Estados Unidos, e o SMWF, que é europeu, conseguiu prever melhor a passagem desse furacão do que o próprio modelo americano. Então, há meio que uma rivalidade entre esses dois modelos, e que o SMWF é o preferido dos analistas. Então, Juliano, você falou que o Indy, né, ele trabalha com os dois modelos, com o GFS e com o SMWF. Então, a gente pode dizer que a precisão lá do que a gente tem no Indy, ela não é do Indy em si, né? Se a gente comparar com outros sites, com outros aplicativos, mas essa precisão, ela depende do modelo em si, né? Não é o Indy que é melhor que outro site, nem outro pior. É o SMWF em comparação ao GFS que o Indy proporciona, que a gente escolheu um desses modelos para observar. Tá certo? Sim. Às vezes o aplicativo muda, como por exemplo aquele o Indy e o NoSQL, que eu mostrei para vocês, mas o modelo do NoSQL e do Indy são o GFS. Então, não existe um aplicativo melhor que o outro, mas sim, às vezes, um modelo melhor que o outro, um modelo diferente do outro. Vale lembrar também que, mesmo que o SMWF muitas vezes seja melhor, isso não é uma regra. Tipo, sempre o SMWF vai ser melhor. Dependendo do momento, dependendo do sistema, o GFS pode apresentar uma previsão melhor, um modelo melhor. Então, vai muito de qual sistema é. Tipo, eu tenho até, um orientador meu que me falou uma vez que nenhum evento é igual ao outro. Então, não é porque o SMWF, às vezes, tem uma previsão melhor uma vez, que ele sempre vai ser melhor. Então, é uma coisa assim que tem que... Com a experiência mesmo, a gente vai vendo que para cada coisa, às vezes, uma melhor ou não. Sim, depende muito da aplicação e por conta também desses modelos serem globais, né? Também o uso de modelos regionais também é essencial para você compreender bem o que está acontecendo na atmosfera, porque normalmente os modelos regionais têm uma resolução menor, então eles conseguem detectar eventos de escalas menores, como nuvens, trovoadas, por exemplo, que não são detectados muito bem para esses modelos globais, né? Sim. É bem interessante. Então, a diferença está na resolução dos modelos, né, entre si. Isso. O GFS, atualmente, ele tem uma resolução de 22 km, enquanto o SMWF está com resolução de 9 km. E eu estava lendo que a meta para 2025 é que o SMWF abaixe essa resolução para 5 km. Então, vai ser um grande avanço aí para a previsão. Mais ainda, né? E são quilômetros linear ou é quilômetro quadrado? É linear. Na verdade, é quadrado, porque pensa que as grades formam quadrados sobre a Terra. E que a Terra é dividida em quadrados. Aí, cada ponto de grade seria a aresta desse quadrado, entendeu? Sim. Legal. Vamos finalizar, então, falando um pouquinho sobre as curiosidades, né, da meteorologia, da climatologia.
tudo mais. A gente teve esses ciclones, né, lá em Santa Catarina, esse ciclone bomba que a gente ouviu falar. O que é um ciclone bomba que a gente tanto ouviu falar nesses últimos meses aí? Então, a gente viu falar bastante, né, na mídia. Um ciclone bomba, ele ocorre quando o ciclone extratropical tem uma rápida intensificação. Então, se a região central do ciclone diminuir pelo menos 24 HPA em 24 horas, esse ciclone é classificado como ciclone bomba. O ciclone extratropical, né, a frente fria está associada ao ciclone extratropical. E o que aconteceu em Santa Catarina? Tinha uma forte frente fria associada e essa queda de pressão muito rápida propiciou uma atmosfera muito instável. Então, essa queda de pressão muito rápida do ciclone favoreceu um ambiente muito instável. Então, teve uma linha de instabilidade pré-frontal, que a gente chama. Então, antes do ciclone chegar em Santa Catarina, já tinha as linhas de instabilidade, que foi o que provocou as fortes chuvas, queda de árvore, tudo mais. Então, aí depois que chegou o ciclone em si mesmo, que daí foi onde teve a entrada de ventos de grande escala, que a gente fala que é o que estava relacionado com o ciclone, que atingiu principalmente a costa e teve rajada de até 100 km por hora. Ah, entendi. Então, não necessariamente é um ciclone que atingiu o litoral de Santa Catarina, e sim os ventos que decorreram, né, das características... Aquelas chuvas torrenciais que atravessou o estado, foi uma linha de instabilidade que se formou a partir do cenário que o ciclone propiciou, mas não foi a circulação do ciclone em si que gerou aquelas chuvas. Né? Foi a frente fria associada ao ciclone. Não foi a circulação do ciclone. Entendi, legal. E sobre essa onda de frio que a gente teve, né, de alguns dias atrás, algum tempo atrás, essa onda de frio que atingiu do sul até a metade do norte do país, tudo que a gente passou. Teve até neve, né, lá na Serra Catarinense e tudo mais. Por que que a gente tem essas ondas de frio meio atípicas, por mais que a gente esteja no inverno, meio atípicas assim aqui no Brasil? Então, a onda de frio era classificada pela Organização Meteorológica Mundial como um evento em que a temperatura fica abaixo de um limiar por motivos. E as frentes frias, o deslocamento das frentes frias, ela está relacionada com a posição do jato subtropical. Então, no inverno, o jato subtropical está posicionado mais a norte, e por isso a frente fria em superfície tem condições de avançar mais pelo continente. Então, por mais que seja um evento que a gente não está tão acostumado, não é um evento, foi assim, um evento histórico, coisa que nunca aconteceu antes. Tanto é que a frente fria, quando ela alcança estados do norte do país, esse fenômeno é conhecido como friagem, tem estudos sobre isso e tudo mais. Então, assim, gerou neve na Serra Gaúcha Catarinense, teve geada, e até no Mato Grosso do Sul teve geada, no sul de Minas, nos estados do sul, mas isso já aconteceu outras vezes e também até com mais intensidade do que essa última. Entendi. Ah, a gente ficou acompanhando, a gente acompanhou bem na mídia, né, sobre essa última onda de frio que atingiu, principalmente o sul, né, que a gente viu aquelas paisagenzinhas de neve, que nem parece que é realmente no Brasil e tudo mais. É um pouco sobre o contexto popular de meteorologia também. No Brasil, né? Que a gente não está acostumado a ver essas paisagens no Brasil, a gente fica até admirado, nem parece. Realmente, a gente vê as imagens, né? Principalmente no sul, que já tem aquelas paisagens, a arquitetura diferenciada do que a gente está acostumado aqui em São Paulo, Minas Gerais, no
o Sudeste aqui, a gente fica meio impressionado com as fotos que chegam para a gente de lá. Aí, falando um pouquinho sobre meteorologia, no contexto popular em si, né, a gente tem essas sabedorias populares que a gente cultiva, não só no Brasil, né, como no mundo todo, de dizer que quando a gente acorda e de manhã e o tempo está com neblina, significa que vai fazer um dia de sol, e dizer que a lua cheia significa que a gente vai ter uma maré alta nos próximos dias, isso pela ação da gravidade, que a gravidade lunar exerce sobre a Terra e tudo mais, isso é incontestável. Mas a gente também tem alguns mitos, que, não mitos, né, digamos assim, ditos populares que dizem que se a gente analisa e vê que o céu está muito vermelho no fim de um dia, indica que o próximo dia vai ter muito sol, vai ter tempo limpo e tudo mais. É, tem como a gente saber realmente como vai ser a meteorologia observando o céu, observando o tempo assim, ao nosso redor? Ou é somente uma sabedoria popular e não tem uma base científica em si? Então, por incrível que pareça, a sabedoria popular, ela acerta em bastante coisa que ela fala. É, esses exemplos que você citou, eles são bem comuns, né? E todos eles se confirmam. É, vou explicar eles separadamente. A parte da neblina, que você falou que neblina pela manhã é sinal de um dia de sol. E realmente é, porque a neblina, ela se forma com resfriamento noturno, com céu sem nuvens, ou seja, o céu se ficar sem nuvens, quer dizer que no outro dia não vai chover. Então, isso se confirma, porque realmente, no outro dia não tem nenhuma radiação para entrar direto, então realmente um dia de sol vai ser bonito. Óbvio. E a parte da lua cheia também, ela também é verdade, porque as forças da maré na Terra, ela acontece por causa do campo gravitacional da lua e da Terra ou do sol e da Terra. Isso acontece quando ela não é uniforme. Então, se você for parar para pensar, olhando a Terra, olhando um ponto central na Terra, o lado que ele está voltado para a Lua, como as águas elas fluem muito, a gravidade vai puxar realmente mais a água para o lado da Lua, por causa desse campo gravitacional. Então, se for ver, ele realmente confirma. O lado que está com a Lua, ele realmente vai ter um acúmulo maior de água, ou seja, a maré vai estar mais alta. E o do céu vermelho, você citou que o céu vermelho no fim do dia indica um dia de sol amanhã, ele também se confirma. Porque a gente explica o céu vermelho usando o princípio do centro de pressão. Porque para o céu ficar vermelho, ele precisa ter uma suspensão maior de partículas para a luz interagir com essas partículas. Isso acontece quando a gente tem um sistema de alta pressão atuando naquele lugar. Vai ter uma maior dispersão de partículas. Então, a luz ela vai sofrer uma dispersão maior, só que alguns comprimentos ela vai dispersar todas e outros não. Então, vendo o conceito de centro de alta pressão, que você não tem atuação de nuvem, de nebulosidade, de nada, então, realmente, quando o céu está vermelho, é porque tem uma alta pressão atuando e no outro dia vai ter sol quase de 100%. Então, esses ditados populares, apesar de populares, eles têm bastante meteorologia, entre aspas, que traz. Eles conseguem dizer bastante verdade. Da neblina é clássico, né? Acho que eu acho que ele é o mais famoso. Da né? Mãe, da avó. Neblina baixa, sol que racha. E do dia de sol, né? Observando o pôr do sol no dia anterior, acho que a gente vê muito no litoral, né? Na praia. É. Principalmente o pessoal que é pescador e tudo mais, sabe? Consuma, é engraçado, você vê que eles descobriram isso só observando, e a física, a matemática, tudo consegue explicar através de cálculo isso. É, até é mesmo antes de surgir a própria física, né? A própria matemática. É, na época das grandes navegações já tinha um pouco desse embasamento de só observação, né? É, eu tava vendo que o Colombo aproveitava algumas regiões do Atlântico e o vento era favorável ao oeste, ou seja, em direção ao continente americano, para velejar e assim chegar. Acho que ele não sabia que ia chegar, mas ele aproveitava esse vento num sentido para conseguir uma boa navegação em determinada direção.
Sim, sim. Se parar para pensar, antigamente eles não tinham quase nada de tecnologia, mas comparando, eles eram muito mais avançados que hoje em dia, né? Porque hoje a gente explica tudo isso com uma vasta tecnologia e lá eles só observavam. Observavam tudo e já conseguiam traçar um padrão. Então, nessas horas que a gente vê que o conhecimento que a gente tem hoje, ele é grande, né? Mas se a gente comparar o mesmo conhecimento com a proporção de tecnologia que o pessoal tinha lá antigamente, a gente vê que o que a gente sabe é quase nada, né? Teoria versus... Até porque... até antigamente, quem eram os cientistas, eles eram filósofos, eles eram físicos, matemáticos, mil coisas. Hoje em dia a gente sofre para ter uma graduação, para ter uma formação. Né? Então, é isso que dá para ver. Como que... Antigamente eles fazem um pouquinho de tudo, né? E ainda descobrir as coisas. E a gente sofre só para entender agora. É uma curiosidade, tipo, por exemplo, até meu pai mesmo, aqui em Cunha, ele sempre morou aqui, ele está com seus 55 anos. E essa questão de chuva, por exemplo, se está chovendo em determinada região, ele fala, essa chuva não vai vir para cá. E realmente a chuva não atinge a cidade. Enquanto se a chuva começa em, por exemplo, o lado de Guatinguetá, ele fala, essa chuva vai vir para cá. E a chuva realmente vem. Só nessa questão de observação, experiência. É aí que a gente vê como é, principalmente passado de geração em geração, né, essas coisas. Principalmente pra gente aqui mora perto do litoral, a gente tem o conhecimento do pessoal que mora lá, desde a época dos caiçaras e tudo mais, de observar o mar, e observar a lua, e observar o céu, e conseguir saber como vai ser, se o dia vai ser bom pra pesca, ou se o dia não vai ser bom pra pesca. E quem mora aqui, né, no Vale do Paraíba, sabe como o tempo que muda é muito rápido, e a gente tem os cultivos e as plantações, e desde sempre, né, a meteorologia foi importante para isso, mesmo antes dela surgir como tecnologia, mas sempre foi necessária para a gente saber como que vai ser o nosso dia, o nosso mês, o nosso ano e o clima ali em determinada região, para saber se a gente vai plantar ou não, ou como vai ser o comportamento do clima durante o ano. E é simplificar... Do tempo, né, já... Acabamos de aprender o que é clima, o que é tempo, e acho que o pessoal conseguiu entender também, o pessoal sabe o que é. É isso mesmo, a gente se confunde, principalmente porque tem coisa que parece que é clima, né, tipo, é tão, o tempo parece que a gente associa ao mudou o céu, e não, tipo, quando a gente fala de clima, ninguém imagina 30 anos, pensa em alguma coisa bem mais curta, né, normal. Sim, sim. E, então... Para a gente finalizar, eu gostaria de agradecer a todos vocês, a equipe do ClimaCast, que participou com a gente aqui da gravação do nosso terceiro episódio sobre meteorologia. Espero que muitas das dúvidas, né, e curiosidades do pessoal que acompanha com a gente tenham sido esclarecidas, e que o pessoal possa deixar perguntas aqui para a gente, que a gente possa estar fazendo matérias e fazendo mais vídeos para responder essas perguntas. E a Defesa TV se abre para vocês, para que vocês possam tá fazendo, produzindo conteúdo junto com a gente, e principalmente divulgando a meteorologia, informando o público que muitas vezes não conhece como é feito, não conhece as técnicas por trás, e a nossa ideia é justamente simplificar tudo isso para as pessoas poderem entender e se sentirem como parte disso, né? Entenderem só um pouquinho de cada coisa, sabendo tudo que está por trás, um conceito enorme que é a meteorologia em si. A gente aproveita para agradecer a oportunidade e também convidar todo mundo para conhecer a nossa página lá no Instagram, que é @climacast_. Então, se você ficar com dúvida e quiser que a gente faça posts sobre o tema que você tem curiosidade, é só mandar para a gente. E é isso. Se quiser saber a previsão da sua cidade também, pode mandar para a gente. A previsão. Tudo que quiserem saber em relação à meteorologia, pode mandar para a gente, dar um jeitinho.
de responder, às vezes pode demorar um pouquinho a sair o post, mas a gente tem programado bastante tema legal para abordar lá, então quem quiser saber mais, a gente vai estar lá falando toda semana. Sim, sim. Então, é isso. Eu agradeço a todo mundo que acompanhou aqui com a gente esse terceiro episódio aqui do hashtag Espaço na Defesa TV. E uma muito boa noite a todo mundo. E tchau. Boa noite. Tchau, tchau. Boa noite. Tchau, tchau. Boa noite.